decoração de Natal. Êêêê! Nós vamos fechar a caixa. Tá. A fita aqui em 4 caixas. Eu fechei as 4 caixas e agora eu vou montar. Eu não fechei essas caixas de panetone que eu vou encaixar. Tá a fita aqui. Agora eu vou passar a fita. Os durex aqui agora não sai. E agora eu vou deixar assim. Vou pegar esta caixa de panetone. Vou encaixar aqui. Nós vamos colar as 2 caixas juntas. Eu passei 2 vezes o durex aqui. E agora você vai pegar a folha sulfite e vai pôr em cada parte. Eu já volto a mostrar para vocês. Passa toda. Agora vai botar o papel. Uma massa. Bate-bate-bum. Eu já recortei com esse papel, eu fiz os tijolos. Esse papel Color 7. Olha, eu desenhei os tijolinhos. Esse lápis já E agora vamos colar. Eu tô colando um tijolo. Eu vou deixar o papai e a mamãe. Deixa eu presentinho. Papai Noel. Não, Papai Noel, vou deixar um presente a mim. Olha. Papai Noel. Ei! Nós já terminamos. Agora nós vamos enfeitar. Vou pegar a árvore de Natal. Aqui, vou pegar Papai Noel. E agora eu vou pegar o show. Acabou. Esse aqui não vai ficar aqui. Esse daqui vai ficar lá na sala. Eu já mostro pra vocês. E deixa o like e se inscreva no canal. Tchau! Onde está o Papai Noel? Cheguei! Deixa eu ver o seu presente. O meu. Você queria M&M? Você pediu na cartinha? M&M. Seu M&M. M&M primeiro do Papai Noel. Antes de inventar. E deixa o like e chave no canal.